Isso aqui deixa o Rona muito forte, sério. E aí, rapaziada? Como o Rona lançou aí, tem muita gente jogando com ele querendo aprender. Vou passar aqui para vocês como que vocês vão pegar aquela espadona do Rona, ativar a fúria dele. Basicamente, vocês vão ter que ativar esses talentos aqui. Esses talentos são de ataque mágico na parte da direita e você tem ali a espada de Gerudon, que você desbloqueia no nível 19. Com ela você pode ativar a barra. Mas isso serve somente para a primeira classe, as outras classes você não tem que ativar nada na árvore de talentos. Eu vou explicar, então fica atento porque as outras são diferentes dessa. Então, começando pela primeira classe, enquanto você bate nos mobs, independente se você está utilizando o ataque físico ou ataque normal, você vai aumentando a barrinha de fúria. Você pode usar os ataques mágicos quando tiver mais bicho junto, porque você consegue juntar com mais facilidade a barra de fúria. E quando a barra cheia, para ativar a fúria, que no caso se chama runa, vocês vão ter que apertar C cima. E vocês vão fazer isso rapidamente, um atrás do outro, senão você vai somente pular. Quando você tiver a espadona, você muda também as skills. Ambas as três skills ficam diferentes. A terceira skill, em específico, fica muito forte, é muito legal. Você pode até se movimentar usando ela, você só não pode virar para trás, mas você pode pular e cair da plataforma. Já na segunda classe, né, como eu disse, é diferente. Aqui você não precisa atacar os bichos para poder subir a sua barrinha de fúria. A barrinha de fúria, ela aumenta sozinha com o tempo, você vai deixando ali, ela vai subindo sozinha. Quando você ativa, a lança muda um pouquinho, ela não fica gigante igual a espada, e as habilidades também não mudam, mas você ganha um bônus de ataque de 75%. Você ganha só algumas coisas diferentes, inclusive você pode fazer o autoshot usando essa daqui. Com a espadona você não consegue, né? Com a lança você consegue agora também apertar o Z para cima para poder arremessar a lança para cima, e o Z baixo você arremessa ela pro lado. Você pode direcionar o lado. Já na terceira classe, é a mais sem gracinha. Ela junta também sozinha, a barra você não precisa bater. E a única funcionalidade dela é esse escudo. Ela coloca um escudo protetor no chão e fica fixo, ele não te segue. E é somente isso mesmo que faz. Já a quarta classe é muito legal, eu acho que é a mais roubada. Você cria uma aura, né, uma energia. Enquanto o seu oponente estiver nesse alcance, ele vai tomar um efeito parecido com um Lança Infernal, que é um efeito de item de cache, né? Então é muito bom isso, porque vai ficar dando dano constantemente. Bom, sobre a barra de fúria é isso. Eu vou trazer um vídeo futuro sobre a árvore de talentos, mas eu ainda estou testando bonitinho para trazer um vídeo bem feito para vocês. Então, se você não conhece o Ronan, tem um vídeo no canal sobre também. Se inscreve aí e bora que bora, ruxar o Ronan.